Você já viu falar de bruxismo? Aliás, muita gente sofre com bruxismo, né? Que é aquele ranger dos dentes, apertar os dentes muitas vezes, que isso pode te dar dor de cabeça, dor na mandíbula. E qual é o sintoma disso? Ansiedade, estresse e desalinhamento dos dentes. E sabe como faz para tratar? É muito simples, mas você precisa de um especialista. E aqui na Alegra temos os especialistas mais capacitados para resolver o teu problema de bruxismo. Entre em contato e faça uma avaliação.